Filho e do Espírito Santo. Amém. Os presentes, por favor, podem se sentar. E diz: ainda que eu fale as línguas dos homens e dos anjos, se eu não tenho amor, eu sou como metal que soa ou como sino que retine. E ainda que eu tenha o dom de profetizar e conheça todos os mistérios e toda a ciência, e ainda que tenha uma fé tamanha ao ponto de transportar montes, se eu não tenho amor, eu nada sou. E ainda que distribua todos os meus bens para o sustento dos pobres, e mesmo que entregue o meu próprio corpo para ser queimado, se eu não tenho amor, nada disso me aproveita. E continua esse irmão do passado: o amor tudo sofre, tudo crê, tudo suporta. O amor, este amor, jamais acaba. Leio de vez em quando essa página, que é um pouco maior ainda, mas todas as suas recomendações poderiam ser subscritas por pessoas de religião ou sem, porque o importante é ser um homem do afeto para tornar este mundo mais puro e apropriado para nós e para os nossos filhos. O amor jamais acaba. Eu creio que o amor não morre. Mata-se o amor. Por favor, queridos, não o matem. Mas aprendam a aprofundá-lo ainda mais, com essa força que vem de Deus, com essa força que vem de Jeová, que é o nome adotado nas Bíblias mais antigas, e que pode temperar as nossas dificuldades, libertar-nos das turbulências, ou pelo menos de suportá-las, e fazer-nos chegar a porto seguro, depois de uma vida venturosa, abençoada e cheia de alegria. Vocês me inspiram também uma outra poesia, que tem ligação com essa primeira, só que feita com o espírito romântico dos homens. Cheguei, chegaste, vinhas fatigada e triste fatigada eu vinha. Tinhas a alma de sonhos povoada, e alma de sonhos povoada eu tinha. E paramos de súbito na estrada da vida. Longos anos presa tu a minha mão, a vista deslumbrada tive na luz que o teu olhar continha. Eu creio, meus amigos, e particularmente queridos noivos, que um verdadeiro casamento começa, permanece sempre assim, mãos dadas, dedos entrelaçados, num sinal bem visível de comunhão, afeto, ternura e, por que não dizer, de irrestrita cumplicidade. O amor partilhado a quatro mãos, as alegrias, as confidências que são próprias daqueles que se amam, também partilhadas com esperança de encontrarmos a quatro mãos os problemas que parecem pesados demais só para as nossas mãos. Mas acima de tudo, os sonhos que impulsionam a nossa vida, a alma carregada de sonhos. Eu não acredito em nenhum empreendimento humano que tenha força, longevidade, que nos leve para a frente, que não estiver baseado nos nossos sonhos, na capacidade de sonhar como José do Egito, como Chico Buarque de Holanda, como Chico Anísio, que legou-nos o seu sorriso durante tantos anos desta terra, grande amigo, e de repente nos deixa
sem aquela graça pura, desarmada, bem intencionada, que trouxe alegria, também singela, às televisões de todos nós. Desejo sinceramente que vocês sejam felizes. Mas não se espantem com aqueles que não creem na felicidade. Vicente de Carvalho chega a dizer: a felicidade que sonhamos, a árvore milagrosa que supomos, toda arreada de dourados pomos, existe sim, mas nós não a alcançamos, porque está sempre apenas onde pomos, e nunca pomos onde nós estamos. Sejam felizes e ajudem a felicidade a fazê-los felizes. Sejam felizes dando valor às coisas simples, às coisas que realmente são valorizadas por Deus. Nós imaginamos que o mundo sofisticado, a alta sociedade, é claro que eles têm pessoas boníssimas, exemplos de vida, mas eu tenho encontrado muito mais honestidade, sinceridade, almas despidas nas camadas mais sacrificadas, naqueles que lutam pelo pão, lutam pela vida. Olavo Bilac disse que quem com seu suor, referindo-se à terra brasileira, quem com seu suor a fecunda e umedece, vê pago o seu esforço e é feliz e enriquece. Isso não é verdade. Aqui às vezes ganham mais os que menos trabalham, os que menos investem talento, energia e coração para levar a nação brasileira a um lugar de respeito e de valor no concerto das demais nações. Salomão, o grande sábio dos hebreus, aquele que escreveu páginas imorredoras nos provérbios, que com uma única frase nos leva a pensar durante um tempo enorme. Salomão, quando escreveu o livro Cântico dos Cânticos, que é uma apologia do amor concreto, humano, encarnado, como é o amor de vocês, Salomão privilegiou um achado, uma frase particular que diz: o amor é forte como a morte. Sabem, eu ousaria ainda atrevidamente reformular um pouco a frase de Salomão e dizer, com novas luzes que recebemos nesses anos, nesses milênios depois dele: não, não, meus queridos, o amor é ainda muito mais forte do que a própria morte. Ele fica, ele permanecerá, ele prospera. Eu gostaria de saber cantar como Pavarotti, para trazer uma canção de alegria para vocês e para o coração dos seus amigos e convidados. Mas minha voz já é roufenha, é rouca, não me permite mais esses arrobos. Mas há uma música não lírica, uma música da Itália, da velha Itália, que ele cantava nos últimos anos. Estou tentando me lembrar da letra, que é mais importante do que a música. Ridere, sempre così giocundo, ridere delle folie del mondo, ridere come la gioventù, perché la vita è bella e la voglio vivere sempre più. Que Deus ponha esse sorriso nos lábios de vocês. Enfrentem com alegria os problemas. Enfrentem com uma boa anedota a tristeza de um ambiente. Façam como Dona Arsênia, aprendam a sorrir, corrija os seus defeitos sorrindo, dizia o velho adágio dos romanos.
Prendere castiga-te, mores. Sorrindo, corrija os seus defeitos. Achem graças em vocês mesmos. Não queiram ter ser pessoas de pose. A pose a gente pendura no guarda-roupa. Vamos ser nós mesmos. Vamos ser despidos de alma. E compreenderemos então a realidade do amor. E entenderemos, acima de tudo, o que Santo Agostinho, que viveu do quarto para o quinto século de nossa era, depois de Cristo, Santo Agostinho chegou a dizer: amem e façam o que quiserem. Amem e depois façam o que quiserem. E que Deus abençoe, ilumine, engrandeça e confirme ainda mais o amor de vocês, também para a alegria de todos nós. Amém. Lucas traz os anéis e Deus abençoa as alianças. Se confiar apenas nas próprias mãos. E você, minha irmãzinha, tão querida, declara também que recebe agora o homem que tem pela mão esse belo rapaz como seu legítimo esposo, sim? Ele promete amor e fidelidade na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na prosperidade e na adversidade, até que a morte o separe. Esta é a verdadeira aliança do casamento. Aqui estão apenas os símbolos, que são menos importantes do que os sentimentos e que não têm valor nenhum, senão o material, se estiverem despidos e não enraizados no amor. Mas os símbolos também são belos. Chamamos o anel de casamento aliança, porque lembram eles a aliança eterna feita entre Deus e o homem, criador e criatura, aliança de amor. As alianças são feitas de metal precioso, indicando a preciosidade da união conjugal. Sempre que colocarmos as nossas duas alianças juntas, elas formam na palma da mão um oito deitado, o que em matemática é o símbolo do infinito. Porque no coração do eterno Deus e para a felicidade do ser humano, o casamento foi feito para ser eterno, para todo sempre, até que a morte nos separe. Coloca-se a aliança no dedo anular esquerdo, porque se acreditava no passado, quando ainda os conhecimentos de anatomia eram muito rudimentares, acreditava-se que existia um nervo que ligava este dedo ao coração. A aliança do casamento é assim a aliança do coração, a aliança do mais puro, profundo e acendrado amor. Que Deus abençoe ricamente a aliança de vocês, de tal sorte que um possa repetir ao outro as palavras do poema bíblico de Ruth: onde quer que tu fores, aí irei eu. Onde quer que pousares, aí pousarei eu. O teu povo é o meu povo e o teu Deus é o meu Deus. Deus tenha misericórdia de vocês na luta que vão empreender como casal e como família. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Magistratura civil. Como ministro de Deus, e acima de tudo, em nome de Jesus, chamado Cristo, eu os declaro casados. Na relação de marido e mulher, mulher e marido. E relembro mais uma vez, aqueles a quem realmente Deus une, ninguém tem o direito nem o poder de separar.
que na vida de vocês aconteça exatamente assim. E o Deus de eternas misericórdias guarde os corações de vocês e as mentes. Por Cristo Jesus, Senhor. Amém. Vão em paz. Quem gostou do beijo, eu sugiro que mais uma vez eles repitam e nós vamos saudá-lo com uma salva de palmas.